Bagulho. Balde. Boa tarde a todos. Com a permissão do diretor-geral dos esportes, do senhor presidente da Federação de Futebol da Guiné-Bissau, a presença dos vice-presidentes, secretário-geral da Federação, a família, aqui presente do jogador Alejandro Balde, também aqui presente o ex-jogador Alberto Fonseca, também vai ser homenageado nesta cerimónia, paralelo Federação e Governo. Gostaria de também saudar aqui a presença da imprensa desportiva nacional, que tem andado sempre ao lado da Federação e Governo. Saudar também, como eu disse, a Liga de Clubes, aqui representar o seu presidente e o resto do staff, o vice-presidente e o secretário, a Leopoldina Rossi, também membro do Comitê Executivo, compreendedor por área de futebol feminino. Estamos aqui nesta cerimónia de reconhecimento de duas gerações aqui que estamos aqui, como dizia há pouco, esta cerimónia de reconhecimento de duas personalidades que marcaram e ainda marcam o futebol, ou seja, as duas partes estão a se tocar, a geração anterior, a que pertence o senhor Alberto Fonseca, e ainda do miúdo Alejandro Balde, que está no início da sua carreira, que nós todos esperemos que seja coroado de muito, muito êxito. Sem delongas, vamos agora a passar por esta fase do reconhecimento, em que chamaria primeiro o senhor Alberto Fonseca, que foi a antiga glória e jogou para aqueles mais novos. Ele jogou, representou a equipa do Benfica de Portugal, também jogou pela seleção portuguesa e ainda passou pelas equipas, por exemplo, Boa Vista e Belenenses, emblemas históricos do campeonato português. E convido ao senhor Alberto Fonseca, que vem à frente, para receber o reconhecimento que a Federação e o Governo estão aqui a dar ao senhor Alberto Fonseca. Eu peço uma salva de palmas. À frente, presidente. Presidente. Ok. Fica no meio, ok. Voltar num segundo momento para receber o pano de pente aqui nesta cerimónia. Tem que ser. Missa. E não, está quase. E também agora convido o Alejandro Balde, venha aqui para frente, por favor. Está na presença dos seus familiares, os pais, irmãos, toda uma equipa técnica que trabalha com ele. Ele que fez toda a sua formação no Futebol Clube de Barcelona e atualmente representa a equipa principal e também representa a seleção espanhola. E esse reconhecimento é por estar
ele e também o Sr. Alberto serem a porta-bandeira do nosso país. E palmas também para acho que é. Mais palmas, por favor. O time da Terra, apesar de estar a representar a seleção espanhola, tem sangue guinense, veio para conhecer as suas origens e desejamos-lhe uma boa sorte. Ainda muito novo, já representa a seleção da Espanha e agora também joga na equipa de Barcelona. Vamos para o segundo momento deste ato, que é o pano de pente que será entregue aos dois. É um símbolo sagrado do nosso país. Agora vamos entregar o pano de pente. Aí o Alberto. Não, é que ele é de banda de fora. Ah, é Alberto. Não, para a câmara. Palmas. Não tinha mencionado o familiar, eu peço desculpas, não sabia, mas faz parte, nunca é tarde para ser reconhecido, o Sr. Alberto. Mais palmas, merece. Muito obrigado. Agora convido toda a família, os demais, papá, mamã, para também serem reconhecidos aqui à frente, e todo o staff. Vai um abraço para virem, porque também serão homenageados. Venga. Chama. Muito obrigado. Agora toda a família Baldé e o staff, sim, à frente, dirige com ele. Palmas, por favor. Agora, antes de se retirarem,
também o Badé será graciado com o pano de prenda tradicional ali, né? Yeah. O símbolo que será entregue mais uma vez entre o diretor geral dos esportes e o presidente da federação. É um símbolo da nossa tradição. Ah, sim, vou ter mesmo quando a cama. Toda a família, nós temos o conhecimento. Mais palmas. É sempre bom o filho da terra voltar. Muito obrigado a todos. Graças a todos. Boa noite. Agora, antes do discurso do presidente da federação, também do diretor-geral do esporte, eles receberam panos de pente e camisolas, símbolos da Unidade Nacional da Guiné-Bissau. E também decidiram reconhecer algumas, nem todas as pessoas neste ato, mas algumas personalidades. O presidente da federação, o diretor-geral irá receber para o ministro, o senhor ministro da Cultura, Juventude e Desportos, e também o selecionador nacional, Mr. Bacilo Kané, e a secretária-geral. Eles têm também camisolas para oferecer a essas personalidades que eu chamo. Por isso, mais uma vez, peço a eles para virem fazer a entrega dessas camisolas. Mas antes do Badeiro de ser... Senhor senador, ele entrega ao diretor-geral. A seguir será a vez de entregar ao presidente da federação. E será a vez de entregar agora à secretária-geral. Por último, não menos importante, ao selecionador nacional, Mr. Bacilo Kané. Agora uma foto de família. Uma foto de família. Com a camisola mesmo, apresentando. Apresentando, é. Quando o celular traz. Sim. Eu sou o 28. Eu sou o Valdé. Sou o Valdé. Seria bom. Muito obrigado. Mas antes de ir sentar, o presidente da federação irá também, como sabemos todos, na equipa do Barcelona jogam dois jogadores sanguinenses, ainda que representam a seleção da Espanha. Estamos a falar também do Ansu Fati. E a federação decidiu igualmente reconhecer Ansu Fati, mesmo estando em Espanha, mas aqui representado por um amigo que era também vai para os pais do Ansu Fati. Por favor. Mamãe. Sim, receber da mãe do Ansu. Ah, isso para a mamãe.
Sim, sim. Agora, muito obrigado por esse... Vamos! Por favor, Sr. Alberto e Alejandro. Sim. Não, primeiro fala um Sinópoli, os reconhecidos não ribeiro melhor. Mete só em cima do ombro. Ok. Sim. Falam primeiro os reconhecidos, depois os senhores da Federação e o diretor-geral do Instituto. Primeiro a falar, realmente é o primeiro a ser o reconhecido, o senhor Alberto, depende. Por ser o ou muito longe, depende. Não, está tudo bem. Fica bem? Pode ser em Quilhou ou depende. Liga-se. Não, está bom? Obrigado. Tudo está pronto? Desculpa. Pega um bocado. Tudo está pronto? Então, Sr. Alberto, tenha a vontade. Bom, em primeiro lugar, eu quero agradecer à Federação da Guiné-Bissau e ao nosso diretor também pelo convite que eu tive para viver o jogo Guiné-Bissau-Santo Tomé e Príncipe, na pessoa do presidente, o nosso grande Caíto, e toda a sua direção, ao Baldé, ao Candé também, que é o nosso selecionador, a sua equipa técnica toda, que me receberam de braços abertos. E também quero agradecer essa homenagem que estão a fazer a mim e ao Alessandro Baldé. Eu, pelo passado que eu tive no futebol na Europa, ele é o presente. Eu tenho só a dizer um obrigado a todos e também tenho um desejo que a nossa seleção, que tem estado bem nos últimos tempos, quase em todas as cantes, que essa última conseguimos para a gente subir um ou dois patamares. Esse que é o meu desejo. Obrigado a todos e vou sair aqui com o coração cheio. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Alberto Fonseca. Agora vamos passar para o Alejandro. Vale. Onde é que mando mesmo na posição? Por isso, vamos. Bueno, primero de todo, dar las gracias a todos los que han venido aquí para poder pasar un tiempo más conmigo y con mi familia. También quería agradecer al presidente, vicepresidente, a todos los que habéis venido por invitarnos a mí y a mi familia. También dar las gracias al míster y a todas las personas que estáis aquí. La verdad que
todos los que estáis aquí me estáis haciendo las cosas más fácil en el país. Y bueno, mi sueño siempre, yo decía a mi padre que siempre quería venir al país para visitar, para conocer a mi familia, y muy contento. La verdad que es una experiencia única para mí, poder conocer a todos mis familiares, a toda la gente del país, y la verdad que el cariño ha sido increíble. Las personas me reconocen más aquí que en España. Todo el país. Me ve. Todo el país cuando me ve, cualquier persona siempre pide foto. La verdad que es increíble y creo que eso es muy importante para la gente de Guinea-Bissau, que jugadores como yo y Ansu, que estemos en el Barça, porque puede ser ejemplo para ellos, que nada es imposible y que alguien con el mismo origen, si está ahí, ellos también pueden. Y nada, que muchas gracias a todos y que la próxima Copa África, ojalá Guinea-Bissau pueda hacer buen papel. No. Non costa solo poco lì, va bene, poi chiamano proprio lì. Sta a fare la modifica. Signor Presidente, tenga con noi. Ok, boa tarde. Em primeiro quero mandar um abraço forte aos homenageados, ao Sr. Alberto, para tudo que ele fez para a imagem da Guiné-Bissau. Eu era miúdo quando via Alberto, um atleta robusto, com uma presença em campo de encher os olhos. Então, hoje é com muito orgulho que eu, enquanto presidente da Federação, tê-lo cá na Guiné, para poder também constatar qual é o que é que a Federação está a fazer, o que é que a Federação está a pensar para o futebol da Guiné-Bissau. Para nós, este é um ato extremamente importante porque a família de futebol precisa de ter estabilidade. Ao Alessandro, que é um miúdo já com afirmação concreta no futebol mundial, eu, enquanto Presidente da Federação, orgulho-me a dizer que o país está a ser muito bem representado. O país, a Guiné-Bissau, a dimensão do país, não se mede aos palmos. Nós temos grandes filhos desta pátria a orgulhar-se ao país. E, sobretudo, também quero endereçar uma palavra de apreço aos pais para essa grande humildade que eles tiveram para trazer o filho a conhecer a sua realidade. Eu penso que isto é um ato nobre. É um ato, eu, enquanto Presidente da Federação, vou registar para sempre, porque nós estamos a falar de um jogador de Barcelona. Não é todos os dias que vejamos ou que temos alguém para relembrar a origem. Os pais, obrigado por essa coragem, por esse ato de nobreza que brindaram o povo da Guiné-Bissau. O Alessandro, para aquilo que eu vi dele, acho que é o miúdo que vai dar cartas pelo mundo fora. Por quê? Para a sua humildade, a forma simples de encarar a realidade do seu país. Porque nós, eu também fui jogador de futebol, e sei que, normalmente, jogadores de futebol são pessoas que costumam encher-se, costumam dizer que, entre palavras, arrogância, não é? Porque tem um mundo aos pés. Mas a ele,
E isto é um exemplo, eu enquanto presidente da Federação, um exemplo muito, muito, muito interessante para ter um jogador de gabarito do miúdo, é um miúdo, mas já com maturidade acima da média. Alessandro, desejo-lhe todas as felicidades do mundo. A Guiné-Bissau vai estar atrás de si, vai te acompanhar, vai pedir que Deus te proteja, que tenha boa sorte, que, mas sobretudo em termos de lesão, que isso é muito fundamental para um jogador afirmar que tudo que de mal que seja que fica para trás, porque vieste a origem e para todo o povo da Guiné-Bissau erguer-se para proteger o Alessandro e Ansu Fati, porque neste momento é o nosso espelho pelo mundo fora. E agradecer toda a staff da Federação, secretária-geral, membros de comitê executivo, presidente da Liga, peça presença logo a primeira, aceitaram de imediato abraçar essa oportunidade ímpar, por isso que eu digo que o futebol da Guiné-Bissau não é só pôr bola dentro de quatro linhas. É preciso, fora das quatro linhas, também estabilizar o futebol da Guiné-Bissau. Eu penso que neste momento conseguimos isso. A Federação de Futebol de Guiné-Bissau respira estabilidade interna. Clube, federação, governo, federação, associações, federação, jornalistas, federação. Isto é muito importante, porque nós não podemos desenvolver um setor sempre com atritos, sempre com desentendimento. Vamos desentender, mas no essencial vamos unir, porque o importante é o país, o importante é o futebol da Guiné-Bissau. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Presidente da Federação. Agora convido ao Sr. Diretor-Geral dos Desportos para usar-lhe a palavra nesta cerimónia muito simples, mas carregada de simbolismo, porque aqui cruzaram duas gerações, a antiga e a geração presente e o futuro. E, Sr. Diretor, tenha. Muito boa tarde a todos. Peço desculpas, eu estou com gripe, estou com uma voz, que é uma coisa incrível. Bom, em primeiro lugar, quero cumprimentar o Sr. Presidente da Federação de Futebol. Igualmente, cumprimentar ao meu mano de nome, Alberto. Nosso Alessandro. É um momento particular. Este momento que estamos a viver aqui é um momento realmente que vai ficar registrado nos anais da história do desporto da Guiné-Bissau. Mas permita-me, em primeiro lugar, também dizer que o ministro gostaria de poder estar aqui, mas na última hora tem um desgosto e pediu-me para transmitir aqui aos nossos convidados, aos nossos homenageados, a felicitação, e ele queria realmente estar aqui, mas não pode, por razões de força maior. Eu vou fazer o meu discurso em crioulo. Eu gostaria de fazer em português, mas quero atingir a massa. Bom, em primeiro lugar, não será um momento particular. Na minha infância, não vi Alberto de Benfica. Quer dizer, de repente, né, ainda não sou mais jogador já, mas está felizado na minha vida por estar ao lado de Alberto de Benfica. Né? Um Benfica dos anos 80, que o mundo todo conhece. Melhor equipa da Europa dos anos 80. Portanto, esse senhor que está ao lado de mim teve o privilégio de representar a Guiné naquela equipa do Benfica e seleção de Portugal. Portanto, para mim, pensa como uma coisa também como marcar na nossa. E talvez não tenha muita origem, muito perto de Alberto, porque Alberto era um fenômeno de jogador que o senhor Benfica, Porto, sobretudo. Né? Pior ainda, né? Mas me pedi assistência, um salve para o Benfica. Bem forte para ele. Bom, a mim Benfica, felizmente, né? Felizmente. Bom, ok.
alguém falou muito bem, nós está na zona entre duas gerações. Nós está também tem um jovem promissor, que Alexandre, que não joga na Barcelona, que tudo é que ainda chega a Barcelona, somente que tudo é que ainda chega a Benfica de Portugal. Portanto, nós está perante um jovem que tem muita coisa ali no mundo. Pensa como ele figura como está perante, né? Como o Pamecano, com outros que estão lá fora, que não representam aqui na Guiné-Bissau. Muito bem. Pensa como a OS, na cerimônia, também está presente conosco. É hora que nós vamos fazer homenagem a duas figuras, não sei também homenagear. Tudo grande filho de Guiné, que de uma forma ou outra estão a fazer contribuição para engrandecer Guiné e para engrandecer o nome de Guiné-Bissau. Portanto, a tudo eles que eles estão aqui, sabe? Um vídeo de salva, salva. Bom, na verdade, a melhor coisa que eu não podia fazer é acelerar os guineenses e imortalizá-los para aquele que quer fazer. A mim pensa como é que tem nada nobre, melhor riqueza que não sabe fazer no momento. Ou se não homenagear, ou se não reconhecer duas figuras, você efetivamente nem eternizar o nome de duas figuras que realmente, nesse século XX, século XXI, essa é a marca mundo. A mim pensa como realmente acerta e acertar a posição de Federação de Futebol, de combinar as figuras que estão ali, né, para poder fazer essa singela, mas uma coisa realmente que não marca de forma indelével, né? Passagem da geração de Comitê Executivo da Federação de Futebol, que me também pediu um salve de palmas para a geração e desse Comitê Executivo. Bom, não quero me pedir um momento, não vou pedir tanto. Mas me se falou com também de parte do Ministro e Ministério de Tutela de Esportes da Federação de Futebol, não ser realmente solidário, que é gesto. Porque futebol, afim ao cabo, é lugar de solidariedade. E lugar de concórdia. E agora que é a Federação de Futebol, ou que é o Comitê Executivo da Federação de Futebol, na fase atos do mês, e sendo a Junta Guinense, e ser realmente sendo a trabalhar para assumir a paz. E que paz que Guiné-Bissau me estimar para fazer desenvolvimento. Portanto, é muito, muito obrigado, fundo do coração. Naturalmente, ministro, é esse ambiente que me pensa como é único, para falar como é, sim, senhor, caíto com sua equipa, vou ser parabéns, vou continuar nessa senda. E como é de ser de exemplo, de que era um som de nós guineenses, de como a melhor forma de fazer Guiné, ele conhece muito, como cada um som de nós por fazer Guiné, não de que está nele e de maneira onde que está nele. Muito obrigado, Panca Pepechu. Obrigado, obrigado e muito obrigado. Muito obrigado. Com permissão do Presidente da Federação e Diretor-Geral, não tive a fim dessa cerimónia de reconhecimento. Vou combinar, então, muito obrigado e um bom final de semana.